Camille. Oi, Caio. Hoje vai ter um novo vídeo pro canal Camille JK. O que vocês vão fazer? A gente vai acender a lareira. Yeah! Acender a lareira? Como assim? Sim, porque olha que a gente tem aqui em casa. Isso é uma lareira de verdade? É. E a gente vai botar fogo nela pra assar marshmallow. Como assim? Vai ficar igual aquilo ali? Sim, e assando marshmallow. Não é tipo as carnes, não. É tipo, a gente enfia um marshmallow em um pau, aí a gente começa a fritar. E como que vocês vão fazer isso? Não entendi nada. Você tem que explicar. A gente vai pegar o marshmallow, aí Sim. encontrar um pau pra enfiar o marshmallow, aí a gente vai fazer isso, ó. Mas antes disso, a gente vai pegar, abrir aqui tudo, Sim, colocar fogo aí. sim. Mas não vai pegar fogo na casa? Não. Hã? Você tem uma lareira de verdade? Tem. Então eu quero ver. Sim, aqui. Bora lá. Bora. Então, pessoal, vou mostrar pra vocês qual é a bolacha que a gente coloca no marshmallow. Essa aqui, ela é bem gostosa. Geralmente as pessoas colocam chocolate e marshmallow. Mas eu acho muito doce, então eu vou colocar só o marshmallow mesmo. Só pra fazer a vontade das crianças. E não vou colocar chocolate, porque é muito doce. Não precisa de tanto doce. Aí a gente faz tipo um sanduíche com marshmallow assado. Que alguém já pegou aqui. Tá querendo comer sem assar, né, bonitão? Então, pessoal, olha o fogo que tá aqui, gente. Meu Deus! Olha, gente, isso só pode acontecer porque a gente tem lareira, tá? Essa fumaça vai lá pra cima. Então tá tudo normal. A gente tem uma lareira em casa. Aproveitando. Que a gente tá matando um marshmallow. E eu tô com um pouquinho de medo, porque... Tá com nunca vi um- medo? Sim, porque eu tô um pouquinho de medo, porque eu nunca vi um fogo, tipo, indo muito pra cima. Nunca viu? Nunca. Tipo, isso tá assim, ó. Bim, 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 bim. Mas isso não é a primeira vez que você faz esse Não. marshmallow assado. Então você já viu. Ah, mas tá bom. Caio, e você? Pede pro papai te dar um pedacinho de um espeto, sei lá, alguma coisa. Ajuda esse menino aí, gente. Caio, vamos. Olha a Camille assando marshmallow, eu vou ajudar ela, porque Aqui, JK. Parece a minha primeira vez. parece a primeira vez, mas... Tá, sua bolacha tá aí? Comendo um pouquinho. Vai comer. Ó! Vamos lá. Aí a gente coloca aqui, tic, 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 tira.
Aí vai lá. Ô, Mo, ajuda o bebê. Assa pra ele. Tá. Aí tira. O Caio não pode ficar próximo porque o fogo tá bem alto. Só se, né? Só um adulto. Assa. Não pegou fogo. Olha o que a mamãe fez aqui, gente. Olha Calma, do já Caio. tá. Odeio, manhã. Relaxando, Caio. Ninguém pega minha bolacha, né, Caio? Agora sim. Calma que tá quente, perigoso. Meu Deus, 2 é mais difícil que isso. Essa menina. Pega uma vasilha pro Caio colocar. Não, o seu pai. Tá. Agora queremos fazer mais um, se a gente quiser. Foi a primeira fogueira que nós fizemos aqui. Não. Pra que isso? Esse é pra apagar o fogo? Oh. Olha só! É o extintor. Isso apaga o fogo? O Caio tá preparado, gente. É? Isso, Caio. Se acontecer alguma coisa, a gente tá preparado. O Caio vai salvar a gente. Olha aqui como é que ele tá muito esperto. Mas tá tudo bem, Caio. O fogo tá ótimo ali, ó. Tá tudo bem. Coloca lá, guarda ele. Não, tá tudo bem. Esse Caio, ele não perde tempo não, Caio. É, isso mesmo. O nosso bombeiro é o Caio. O bombeiro da casa. Eu ia fazer mais um. Eu tive que banhar o que eu já fiz no rafinho e o que
que eu fiz o segundo na minha mão pra mim comer. Legal, né? Porque a gente tá aproveitando os últimos dias de frio, porque depois vai ficar bem calor. Sim, mamãe. Isso, Caio. Aham. Olha, tá tentando. Alright, alright. Uh-oh. Oh, não. Ai, chorava. Ai, meu Deus do céu. Esse menino tá muito esperto. O Caio. Um fogo, mamãe. É. Mamãe. Um fogo. O fogo. Tchau, fogo. Tá quente, Caio? Esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Mas eu quero te falar. Quando você já comeu bolacha com marshmallow, você achou bom ou ruim? Se você achou bom, olha. Se você achou ruim, se inscreve no canal. E se você achou mais ou menos, ative no seu sininho. Então, tchau! Até o próximo vídeo do Camille JK. Hoje a gente mostrou tudo sobre marshmallow assado. E se você quer mais vídeos sobre marshmallow, dá um like e se inscreve. Quanto mais vocês dão like, mais se inscreverem, mais vídeos novos a gente vai ter. Essa parte eu amei. De comer. Ah!